Começa agora a história Racismo Não. Esses são os cantores Marcos e Jackson. Estão cantando no novo restaurante São João. Você chamou eles? Thank you.
dela. Ô moça, seu povo, você pode sentar aqui com a gente. Você gosta? Não, moça, não. Por que você não me deu a comida, então? Porque eu não gostei de você. Então você é racista, né? É racista. Você não sabe o que já aconteceu comigo. Não importa o que aconteceu com você, ele não é igual aos outros. Let's play.